Minha Hilux é o meu cavalo. É isso aí, você não pode perder o Torrão Nordestino dessa semana, sexta-feira, 8 da noite, aqui na Sertão TV, recebendo Hernan Oliveira e Elias Júnior, fazendo aqui um trabalho bonito, um trabalho autêntico, muito nosso, muito do nosso torrão, certo? Então, se quer conferir, então não perca. É sexta-feira, 8 da noite, aqui na Sertão TV, o canal que foi feito pra você. Vida simples, pés no chão. Se eu tivesse outra vida, escolheria de novo viver no sertão.